Esperamos do jogo de hoje, Gutenberg. Um grande nível técnico e tático e um jogo emocionante. Tudo o que queremos para que possamos deliciar todos que estão nos acompanhando de casa. E começamos os trabalhos. Eu diria que temos duas seleções em campo. A partida vai ser ótima. Acho que o goleiro não quer estar tão envolvido desse jeito. O toque de bola é excelente. Mas a defesa não deixa passar. Alguns parceiros estão livres. Mas Raul, agora é hora de arriscar um chute. Ele bate na bola. A partida segue sem gols. Vamos acompanhar o escanteio. Que defesa maravilhosa! Vamos ver no replay como o goleiro segurou essa bola, Guto! Dor, amigo. Impedimento marcado. O passe acabou não acontecendo. O time adversário domina a bola. Você poderia, por gentileza, jogar futebol? Fletcher. Ele só pode jogar com um ou dois. Boa movimentação do ataque. Dá pra tocar sem medo. Ele está com a bola no meio do campo. Jack Cooper. Que jogada boa. Impedimento marcado. O jogador oponente recebe pelo ar e leva melhor. Muitas possibilidades para o ataque chegar com segurança.
sem ao ar. Jogando assim, dá até para escolher como atacar. Ronaldo Vieira. Sujou o uniforme à toa. Impedido para tudo. Não foi o melhor dos passes. Interceptado. Stoane. Roubou a bola do adversário. O time avança com tranquilidade no toque de bola. O atacante. Tirar um passe da cartola. James Bree, Domingue. Fletcher. E a bola está com o adversário agora. Todo mundo saiu da marcação, o time parece que cansou. Stoane. Firmino. Ronaldo Vieira. Mais opções para passar a bola. O juiz está dizendo que foi falta. Carrinho perigoso demais. Isso não é jogo. Momento de decisão aqui no estádio, Guto. O jogador está se preparando para a cobrança de pênalti. Ele é o meia que joga mais pela direita. O atacante. E o passe foi interceptado. Aqui a colar ou em qualquer lugar. Stoane. Alguns jogadores aparecem para o jogo. Guendouzi. Hossein Aouar. Fletcher. Hossein Aouar. Stoane. Foco em quem está livre. Stoane. Jogada ensaiada pelo meio. Que jogada do goleiro na cara do perigo. Que belo cruzamento. O goleiro salva. É escanteio. O goleiro vai bem e agarra a bola. O árbitro adiciona mais 3 minutos. Jorge Puskas. Ronaldo Vieira. O ataque vem do meio de campo. Hora de chutar. O goleiro defende, mas não consegue segurar a bola. Os atacantes não estão só na banheira. Que milagre! A sobra é deles. Acabaram os primeiros 45 minutos e temos um empate. Eu vou te falar que tá até vergonhoso. Dominguez. Ronaldo Vieira. Esse passe vai para o lado direito do campo. Opções não faltam.
Eles estão pressionando o time adversário. Pode sair um gol a qualquer momento. Impedimento. E tá aí o replay para tirar qualquer dúvida. Aquele passe foi direto pro meia. Toque no gol. Hussein Awar. Stone. E parece que é o fim dessa jogada de ataque. E o goleirão rouba o espetáculo. É, ele faz parecer tudo tão fácil. Grant Hall. Estão armando o contra-ataque. Francisco Portillo. Boa decisão do árbitro. Stone. Firmino. O pessoal parece que se anima mais com a bola perto do gol. Não sei o motivo. O ataque vem com tudo. Os jogadores estão bem posicionados. A bola é do adversário. Stuani. Firmino. E o atacante perdeu a bola. Belo trabalho da defesa. Tá na hora de mandar a bola pra dentro. Não adianta ficar ciscando na área. O goleiro manda a bola pra escanteio. E grita pra defesa se posicionar. Cobrou o escanteio. Eles estavam tão pertinho do gol. Bola fora de jogo. A cobrança será feita pelo time da casa. Rubem Lameiras. Rondier. Tá todo mundo esperando. É só passar. Uma bomba. A bola saiu pela lateral. Que jogada perigosa, Gutenberg. A bola sai da grande área e recomeçamos o jogo. Jogada perfeita. Eles têm a posse de bola agora. Não foi um bom passe. A bola é interceptada. Rubem Lameiras. Interceptação bem sucedida. Dominguez, o atacante. Ele não deixa os oponentes completarem os passes. Olha o toque de bola. Vamos ver para onde vai. Perdeu a bola. O arremesso é do time da casa. Guendouzi. Hora da tabelinha. O passe falha e a bola vai do outro lado. Legal. Logo, foi interceptado. Firmino, o atacante. O atacante. Boa entrada. Não pode vacilar perto do gol assim não, rapaz. Segue o jogo. Bola de volta para o time adversário. Hussein Awar. Belo passe na diagonal. O ataque chegou redondo, encaixado. Tem muita opção boa de passe. Vamos ver no replay. Ah, sim. Definitivamente estava impedido. O tiro desse passe era ser interceptado. Foi. Rubem Lameiras. Teremos mais 3 minutos de acréscimo. Stone.
Lameiras. Dá pra buscar jogo, mas tem que ir atrás. Onde é? O passe foi interceptado em uma jogada dura. Muito longe. O chute passou longe do gol. E vamos precisar de mais 30 minutos para podermos ter um vencedor. Termino. Estava quase chegando, mas perdeu a bola. O atacante. A galera tá perdida na própria área. Que passe horroroso. O passe foi interceptado. É melhor ele deixar de ser fominha. Stone. Firmino. E a bola vem vindo pelo meio de campo. Você viu a corrida dele? Que velocidade! Tentou mandar pro colega, mas nada feito. Ferlamendi. Arrumar uma oportunidade nova. O atacante. O passe não foi bem sucedido. Mais um minuto de acréscimo. E acabou o primeiro tempo da prorrogação. Os dois times invertem os lados do campo. Deminguer. James Bree. Francisco Portillo. Firmino. Roubou a bola do adversário. O juiz pede para o jogo continuar. Não foi o melhor dos passes. Interceptado. Deminguer. O atacante. Belo toque do goleiro na bola, mas temos um escanteio. Cruzou a bola na área. Hossein Awar. O atacante. Passe inteligente. Jorge Puskas. Mudança de posse. Bom trabalho dos zagueiros. Ele recebe e devolve a bola. O meia central recebe a bola. Nada mal. Vamos ver o que ele vai fazer em seguida. Não vou sair do campo de defesa se não se mexerem. Cruzou para a área. Abriu o radar para ver onde pode jogar a bola. Ele mirou a bola e errou. E com esse apito, o árbitro encerra o segundo tempo da prorrogação. Já vai começar e lá vem o primeiro chute. Errou! Ele perde a chance de marcar. Existe impossível pro goleiro. Bola na rede, muito bem marcado. Ele defende o chute. Que golaço!
Christensen. Ele desperdiçou. Um chute de extrema importância para o time da casa. Agora e vai ser o fim. Acabou! Ele desperdiçou o pênalti, Guto. E o time sai derrotado. Não temos mais tempo, então queremos...